Oh, great. Yes, so I got my question through. I think that we missed from the beginning of your answer, if you can. Thank you. No problem. I'm gonna repeat. You know, he pushed himself because he has style. He was a hairstylist. And now he pushed himself. He wanna his hair dye okay. You know what I mean? He wanna take care of himself. Nobody asking him, but him asking, he pushed himself to looking good. You know what I mean? Because he liked to be a stylist guy. This is what he answered. I understand. Davison, real quick, very nice glasses on that front. I see you brought the style to media day. My final question, this is a big night for the flyweight division. Not too long ago, the division seemed to be in trouble. What does it mean to you to be at the very top of this particular pay-per-view in this event? Ele tá vendo que você tá com óculos legal, que você realmente cuida do teu estilo. Mas como é para você ser a luta principal de um pay-per-view? Que a categoria, uma época, estava quase para acabar, queriam acabar, mas você trouxe de volta a empolgação para essa categoria. Como é que você se sente estar trazendo de volta a força para essa categoria e sendo a luta principal num pay-per-view? Bom, eu... Digamos que eu sou o vocalista da categoria. Então, eu sempre cheguei para dar show, eu cheguei para reanimar a categoria e vocês podem ter certeza. A minha luta de sábado vai ser um show e, mais uma vez, eu vou provar ao evento que a categoria 57 quilos merece estar sob aplausos. You know, I am the leader singer of the flyweight division. I come to bring back the excitement for this category. He plan to knock out every fight, and he is the leader. Like he said, I am the leader singer of this category, and I'm gonna bring all the audience back for the flyweight division. You guys gonna see on Saturday a great fight, and buy the pay-per-view because you have the best leader singer for this category, the best champion for this category right now. Hey, thank you and good luck. We will take the next set of questions thank you. We will take the next set of questions from Victor Gonzaga with Super Luchas. Davidson, beleza? Beleza, irmão. Beleza, Valide, tudo bem aí também, né? Tudo ótimo, irmão. Beleza. Recentemente, Davidson, o Daniel Cormier te elogiou muito, né? E falou que prevê um longo reinado para você na divisão dos moscas. Como que é para você receber esse tipo de elogio de um dos melhores da história do esporte e como trabalhar a cabeça para sempre melhorar cada luta? Daniel Cormier, para mim, cara, é um fenômeno do esporte, do MMA. E receber o elogio dele é muito gratificante, eu fico muito feliz. E vou mostrar que eu mereço os elogios dele. Que eu tenho potencial para dominar a categoria por longo tempo. E, cara, eu sou um cara muito forte para a categoria, então meu reinado vai ser longo, tenho certeza. Bacana. E nesse sábado você vai enfrentar o Alex Perez, né? E depois de ter passado com facilidade duas vezes pelo Benavides, que durante anos foi um dos melhores nomes da categoria... Oi? Me ouve? Tá me ouvindo? Repete, por favor, a pergunta. Ah, sim. Nesse sábado você vai enfrentar o Pérez, né? E depois de ter passado com facilidade duas vezes pelo Benavides, que durante anos foi um dos melhores da categoria, você avalia o desafio de sábado como mais complicado ou, na teoria, mais fácil que suas últimas duas lutas? Bom, cara... nenhuma luta é fácil, toda luta é perigosa, a gente não pode subestimar ninguém. Mas eu sempre treino para lutar com o melhor. E sábado eu vou fazer a luta se tornar melhor, se tornar fácil para mim. Bacana. E para encerrar, Davidson, no UFC 255 você inicialmente ia enfrentar o Garbrandt, né? E ele ainda é o interesse seu de enfrentar ou você tem planos para uma super luta nos galos ou um adversário ainda dos moscas em mente para a sequência?
Bom, 100% Garbrandt e Cerrudo são os caras que eu tenho interesse em enfrentá-los. E estou aí à disposição do Dan. Na hora que ele quiser fechar a luta, eu estou disponível, cara, para dar esse show. Perfeito. Obrigado, Davis. Uma boa luta no sábado para você. Obrigado, irmão. Wes. That's all. And we will take our next set of questions from Flavio Latif with UOL. Boa tarde, Davidson. Me ouve? Sim. Eu gostaria de saber se você acha que a sua responsabilidade aumenta por ser o único brasileiro homem que tem um título no UFC. Como você se sente em relação a isso? Bom, cara, minha responsabilidade, ela sempre tá no topo, irmão. Eu sou um cara muito responsável. E você pode ter certeza, cara. Eu sei da minha responsabilidade e tô aqui pra trabalhar muito bem, cara, e mostrar um serviço sábado e mostrar ao público que eu sou o dono da categoria, que eu sou dono do cinturão. E nada muda, eu só treino muito mais para lutar sempre com o melhor. Ok? Obrigado. We will take the next set of questions from Danny Segura with MMA Junkie. Hey, Davidson, how are you? I wanted to ask, obviously you were originally scheduled to fight Cody Garbrandt, and now you're fighting Alex Perez. Are you happy with the replacement? I know there was also, people were talking about potentially Brandon Moreno stepping up there. Are you happy with ultimately that switch and that opponent that the UFC picked? Assim, te incomoda, está feliz com essa mudança de Talbot pro Alex Pierce? O que você sente sobre isso? Mais ou menos, acho que o ato refuse, correto? Yeah, if you thought the UFC picked the right opponent, I know there were other contenders at flyweight as well. Escolheu o oponente certo? Peso mosca para você? Bom, eu desde o início sempre falei, Garbrandt tem que baixar para lutar com alguém. Mas se realmente o Dana acha que ele tem que lutar comigo, que ele venha, eu estou preparado para lutar, seja com quem for. Ele ou o Cerrudo, eu estou preparado. Mas eu achei uma luta boa. Eu achei o correto trazer alguém na minha categoria para lutar comigo. E eu tô feliz, cara. Estou feliz. Vai ser mais uma luta sábado. Enfrentar o Pérez e qualquer um que viesse, Pérez ou qualquer um que fosse da minha categoria, eu ficaria feliz do mesmo jeito. You know, for me, he really think Garbett need to fight somebody first in the flyweight division, but this is what Dana White wanna. You know what I mean? He fight against Garbett, fight against Cerrudo, he fight against anyone. Just what's better for UFC. But he thinks it's right. You know what I mean? It's good bringing somebody from his weight class, like Alex Pierce. This is the right thing to do. But at the end of the day, he knows it's important to do like a super fight. He can fight anyone Dana White wanna hit him to fight. He ready to reign to be the champion for a long time in the flyweight division. We've never seen Cody Garbrandt at 125 pounds. Do you think that fight actually happens? Do you actually think you two will meet one day at 125? Ninguém nunca viu o Gobert na Flyweight Division, na tua divisão, que tu é campeão. Você acha que um dia essa luta vai acontecer? Eu espero que aconteça a luta. Eu estou bem animado para que isso aconteça. Mas primeiro ele tem que provar que bate peso. Bater o peso na minha categoria é bem difícil, então ele tem que provar. Eu estou à disposição dele. A hora que fecharem a luta, eu quero essa luta. You know, I think it's hard he's gonna get flyweight division. But if he go to flyweight division, he's gonna be happy
to fight against Corey Garbrandt. And, you know, this is a business. If the guy gets his weight class, he's going to be happy to fight Corey in the future. And lastly, it was reported that Jussier Formiga was released from the promotion. That's the only person you've lost to in your professional career. Wondering if there's any, maybe a little bit of disappointment on that, the fact that at least for the near future, you're not going to be able to get to avenge that defeat. Está perguntando, pô, Jussier Formiga foi dispensado pelo UFC. Fica chateado que não vai ter... Não vai lutar com esse cara tão cedo, assim, não vai mais lutar com ele. Jussier Formiga foi só o cara que acordou, o cara perigoso que estava dormindo dentro de mim, entendeu? Eu não vejo uma outra luta com ele. E se realmente acontecesse, eu ia nocautear ele. Em 1 ou 2 minutos do primeiro round, eu nocautearia ele. You know, I don't see this fight coming in the near future. Jussier Formiga just was the guy, wake up the lion, wake up the, como é que tu falou, acordou o? Acordou o cara perigoso que estava dormindo nesse meio. Jussier Formiga just wake up the danger guy inside of him, you know what I mean? After the Jussier Formiga fight, he become very professional and make him stronger than ever.